sou grato ao Senhor por todas as provações que me fazem crescer em ti, ao deixá-lo agir. Sou grato ao Senhor, pois as provas vêm transformar a minha vida, paciência traz, aprendendo a amar. Mas é difícil te entregar meu egoísmo e assim deixar que o teu espírito controle o que eu sou. Mas quando chegam as provações, eu logo quero agir, e a voz de Deus assim eu deixo de ouvir. Sou grato ao Senhor pelas lutas que vou viver. Posso vê-lo a me proteger e me desviando do mal. Aleluias. Pois prometeste, tu prometeste, Senhor, que em cada provação tu me sustentaria com a tua mão. Mas é difícil te entregar meu egoísmo e assim deixar que o teu espírito controle o que eu sou. Mas quando chegam as provações, eu logo quero agir, e a voz de Deus assim eu deixo de ouvir. Sou grato ao Senhor, porque a vitória é crescer em ti, entregando-me tudo a ti. A vida é bem melhor. Ó meu Senhor, ó meu Senhor, quando tudo se acabar, tua face vou contemplar e contigo morar. Mas é difícil te entregar meu egoísmo e assim deixar que o teu espírito controle o que eu sou. Mas quando chegam as provações,
eu logo quero agir. E a voz de Deus, assim eu deixo de ouvir. Mas é difícil te entregar meu egoísmo e assim deixar que o teu espírito controle o que eu sou. Mas quando chegam as provações, eu logo quero agir. E a voz de Deus, assim eu deixo de Olá, meus irmãos queridos, a paz do Senhor Jesus. Desculpa deixar a emoção às vezes dominar a gente, né, meus irmãos? A gente não tem como se controlar, né? Deus sabe todas as coisas e é Ele que está no controle. Louvado seja Ele por isso, né? Não tem como a gente adorar ao nosso Deus e o Espírito Santo não se manifestar. Na verdade, o Espírito do nosso Deus está presente em nossas vidas em todos os momentos, né, meus irmãos? Glórias a Ele, louvado seja Ele por isso. Este louvor eu já tenho ele aí no canal, faz muitos anos que eu gravei, e é por isso que o irmão Cedes está regravando ele novamente, tá, meus irmãos? Estou postando ele aí novamente, espero que vocês estejam comentando. Aquele que não é inscrito, você que não é inscrito, meu irmão, minha irmã, meu amigo, se inscreva, dê o seu joinha, para que o YouTube recomende o canal do irmão Roseiros para mais pessoas e sejamos abençoados em nome de Jesus. Combinado, povo de Deus? Muito obrigado, meus irmãos, pelo carinho que vocês me concedem. Esses dias o irmão Roseiros não está respondendo os comentários de vocês, porque quando eu estou no trabalho, quero esclarecer isso para os irmãos, quando eu estou no trabalho, não há como responder, mas eu dou um joinha e um coraçãozinho para identificar, para os irmãos ficarem cientes que eu li o comentário de vocês, tá, meus irmãos? Eu só respondo os comentários quando eu estou de folga, mas estando no trabalho, aí eu leio o comentário e dou um coraçãozinho e um joinha para vocês entender, ficarem cientes que eu li o comentário. Combinado, povo de Deus? Que Papai do Céu derrame chuvas de bênçãos sobre nossas vidas, meus irmãos, hoje e para sempre. O irmão Seiros vai almoçar, buscar minha filha na escola e trabalhar, né? Tenho contas para pagar, tenho família para sustentar e eu para me alimentar, né, meus irmãos? Desculpa aí, eu estou meio gaguejando aqui, titubeando, porque tá muito frio, tá, meus irmãos? Tá muito gelado aqui em Cajamar. Beijo no coração de todos vocês e até o próximo vídeo, se Deus assim permitir. Tchau, povo de Deus. Fiquem todos na paz do Senhor Jesus.